A voar por ali a toda a hora. O que eu não vi naquele lugar, oh, de onde te corda e fica xelelé, gritos e merdas a toda a hora. E à noite não dá para pregar olho. Metes-te na cama e vêm logo duas ou três a saltar para cima de ti, a gritar que o menino Jesus lhe está a puxar os cabelos ou outra merda qualquer. Se eu não fugia dali, acabava. Aquela besta do Juliano. Eu já lhe tinha dito uma porrada de vezes. Juliano, se eu também com outra, quantas orelhas? Um porradão de vezes, uma promessa, estou-lhes a dizer. E a mim ensinaram-me de rapariga que as promessas são para se cumprir. Uhum. Ou é mentira? Pois, eu apanhei com uma. E de que maneira? E não pensem que andava a passear pelo meio do campo, ou que estava na missa do meio-dia, ou outra porra qualquer? Uhum. O quê? Nada! A foder! Eu juro pela minha mãezinha, ó, que caia já aqui morta se estou a mentir! A foder, que nem leões! A fazer amor, que é mais fino! A fazer amor! Mas é a foder que estavam os dois aos saltos um em cima do outro, querendo uma montanha russa daquelas da feira! E eu com as calças puxadas para baixo, com aquele rabo feio virado para o ar. E ela, a vaca, com a saia e com as cuecas puxadas até ao pescoço. E eu, zás, apanho os dois, que nem um daqueles fogos muito modernos que passam agora na televisão. E comi-lhe as orelhas. E pimbas, manicômio. Não se ensaiaram nada. Apanhei-os em flagrante, empalhados. Cheios de palha por todos os lados. Ao meio-dia, em pleno sol, com o sol a queimar no rabo que nem ao do macaco, ao Juliano, com a porca da minha prima Ju, que come mais homens com maricas lá da aldeia. É que ao menos podiam ter arranjado outro sítio qualquer, mas não. Ali há escâncaras que nem dois cães engatados. É que assim como eu os podia, que assim como eu os vi, qualquer um os podia ver. Eu toda a vida aguentando. Flávia, para o monte! E lá ia a Flávia para o monte como uma tonta. E depois, Flávia, larga o monte! E lá ia a Flávia para cima e para baixo como uma infeliz. Já nos conhecíamos há mais de 12 anos. Há mais de 12 anos que falávamos. Eu até já tinha preparado as toalhas e os lençóis e tudo para casarmos. E vai naquela besta e... Os homens são de uma mãe. Olha, fiz de conta que não tinha visto nada. Fui ter com ele no dia seguinte à casa do tio Tony, que é onde a gente ia pecar. É que ele é surdo e meio cego e não dá conta de nada. Portanto, foi isso. Fui ter com ele no dia seguinte à tarde
E bem nele a desapertar as calças de pau feito e tudo. Anda, bem, bem, filho. Anda que eu vou te castigar. E eu a disfarçar, deixo-a palpar um bocado. E depois digo para ir buscar um par de fantas e um bocado de genebra que o tio tem lá no garrafão. Para aquecer-te. E lá foi ele a apertar o cinto com maus modos. E eu aproveitei que ele tinha ido embora e deitei os comprimidos que a minha mãe tem para dormir por causa dos meus num copinho dele. O frasco inteirinho! E bem ele, bom como sempre, jeitosa! Deitamos as fantas por cima, deitamos a genebra que é do tio e ele emborca a costela e fica assim, ó. Com as calças ao meio das pernas, como fulminado por um raio. Eu aproveito que ele está a dormir, pego na tesoura do tio que é na poda e corto as orelhas. Eu tinha prometido, não tinha. Quer dizer, não as comi logo todas de uma vez, que aquilo é duro e que está a mastigar. Guardei-as e vou-as comendo aos bocados. Ha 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 ha!